Seis segredos para deixar qualquer homem louco aos seus pés. Minha flor, o seu parceiro não tá te dando a atenção necessária? O seu parceiro não tá te dando bola, não tá querendo saber? Chegou a hora de virar o jogo. Quer aprender seis coisas? Então vem comigo nesse vídeo que ao final você vai estar, ó, uma expert nesse negócio aí, tá bom? Mas bora lá então, eu quero pedir pra você, vai aí, se inscreva no meu canal, dá um like nesse vídeo, eu preciso saber, quando você dá um joinha aí, aqui eu fico sabendo se você tá gostando, se esse vídeo tá sendo relevante pra vocês. Então eu preciso que vocês dão um like aí pra mim, tá bom? E quero pedir pra você também, aperta nesse sininho aí, porque o YouTube avisa você que tem vídeo novo no canal. Se você não apertar aí, você não vai ficar sabendo. Tá bom, minhas queridas? Aí, olha só, o Telegram também. Clica aí nesse link do Telegram para você participar lá dentro comigo de muitas coisas interessantes, tá bom? Minha flor, chegou a hora de virar o disco. Chegou a hora de você trocar aí, mudar as coisas na sua vida. Porque você está querendo alguma coisa com esse homem e esse homem não tá querendo, tá fugindo, tá me servindo, né? Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos agir. Agora nós vamos agir. Então nós vamos, eu vou falar pra você aqui, ó, seis coisas interessantes que você vai colocar em prática com esse homem. Tá bom? Combinado, meninas? Por quê? Depois dessas seis coisas aqui, eu duvido e eu dó que esse homem não fique preso aí aos seus pés. Bora lá então, primeiro? Primeira dica aí, se cuide e se valorize. Meninas, vocês precisam se tornar aquele mulherão. Isso, gente. Por que se tornar um mulherão? Porque a hora que você cuida de você, que você se valoriza, você tem uma autoconfiança. Isso aí automaticamente, gente, vai despertar olhares de outras pessoas para você. Mas você precisa ter esse olhar para você em primeiro lugar. Para quem é que você vai se cuidar? Para quem é que você vai se valorizar? Para você mesma. A partir desse momento que você entende que você tem que ser um mulherão para você, que você tem que ser aquela mulher foda mesmo para você, aí sim você adquire uma autoconfiança, minha flor, que ninguém te derruba, tá? Vânia, como fazer isso? Você é quem vai saber. O que é que você pode fazer para melhorar isso daí? Não é? Eu não sei da sua história de vida, eu não sei da sua vida e o dia a dia, eu não sei o que é que você faz, mas tem muitas coisas aí que você pode fazer para se tornar esse mulherão aí, combinado? Segunda coisa aí, gente, ou segunda dica, não implore amor. Gente, uma das piores coisas que você deve fazer, que você pode fazer, é implorar amor, porque isso aí acaba com a sua autoestima. Acaba e você não consegue mais caminhar, sabe? Você não tem que implorar amor, porque o amor, ele tem que vir de uma forma natural. Esse moço, ele tem que querer estar com você, ele tem que querer procurar você, ele tem que querer dar amor pra você. Se você perceber que você está implorando amor, aí já é hora de você repensar na sua relação com esse moço. Mas não implore, minha flor, não implore, porque senão você vai ser sempre uma pessoa submissa, pra baixo, autoestima baixa, lá nos pés. E não é isso que você merece, não é? Terceira dica, não esteja disponível. Gente, ficar disponível 24 horas para um homem é um erro gravíssimo, gravíssimo. Por quê? Porque isso aí vai, ó, inflar o ego dele. E ele pode pensar, ou ele vai pensar, que ele pode fazer o que quiser com você, que você sempre vai estar ali disponível. Entende isso? Não! Você tem um namorado, você tem um parceiro, você tem um ficante, você tem... Mas você tem sua vida. Foca na sua carreira, nos seus estudos, nos seus amigas, na sua vida. Vai viver a sua vida. Você tem ele, mas você tem você. Então não é todas as vezes que ele quer que você está disponível. Afinal de contas,
Você é uma mulher também independente, não é? Você é uma mulher que também tem os seus negócios, tem a sua vida, tem suas coisas. Então não esteja disponível para esse homem 24 horas, porque não é legal. E isso acaba afastando ele de você, tá bom? Quarta dica, mostre que é desejada. Gente, peraí, cuidado com essas ideias aí. Não precisa você pedir para um amigo mandar uma mensagem, fazer elogios para você nas redes sociais, para você mostrar para o seu parceiro que você também é desejada por outros homens. Basta que você se arrume, sabe? Basta que você tenha essa autoconfiança. Lembra quando eu falei lá no início que você se torna esse mulherão? Você tem uma autoconfiança que a hora que você sai, você vai atrair olhares. Então é importante você estar bem bonita, bem gostosa, poderosa aí, que a hora que vocês saírem, ele vai perceber que você não tá aí jogada às traças, minha filha. Que tem muitos homens que tá te olhando e que te deseja, entendeu? Mas para isso é importante que você se cuide. Em primeiro lugar, pra você. Quinta dica, exponha os seus sentimentos. Sim. Gente, aqui é muito importante. Muito importante. Não adianta você fingir que tá tudo bem se você está com uma mágoa. Se você está com um negócio atravessado. Não tem jeito. Faz parte de você ser um mulherão quando você chega e fala também aquilo que não tá te agradando. Não tenha medo. Não estou dizendo para você discutir a relação. Falar, senta aqui que agora nós temos que conversar, porque eu não gostei daquele negócio que você fez. Não, calma. Não é assim. Você vai expor seus sentimentos, tá bem? De uma forma sutil, tranquila, numa boa. Mas não vai ter medo de falar. Porque se você não falar aquilo que não tá te agradando, como é que ele vai saber? Meninas, porque os homens às vezes não sabem. Os homens às vezes não sabem. Eles falam assim, ah, por que você tá chateada comigo? O que foi que eu fiz? Eles são assim. Eles nem sabem, às vezes, nem captou que fez alguma coisa errada. Então você tem que falar, meu benzinho, lembra aquilo que aconteceu assim, assim, assim? Pois eu não gostei que você fez. Tal, tal e tal. Então, minha flor, eu quero que você entenda uma coisa. Ninguém muda ninguém. Você vai falar que você não gostou de algum comportamento dele, não é? E aí, se ele não mudar esse comportamento e se isso realmente for importante pra você e você tiver ficar chateada com isso, então aí você já sabe o que fazer, né? Sexta e última dica, coloque um ponto final. Se você já tentou tudo isso daí que eu falei pra você, você já tentou mais algumas coisas e você percebeu que não adiantou, então agora coloca um ponto final. Porque essa aí vai ser a última cartada. A última cartada de você ver ele vir correndo atrás de você é propondo mudanças. Mas olha, eu já te aviso, eu já falei aqui, ninguém muda ninguém. Então, se você realmente quer um homem diferente, com atitudes diferentes, talvez esse aí não seja o ideal para você. Porque quando você coloca um ponto final, pode ser que ele venha atrás e você abra, que você ceda, achando que realmente ele vai mudar por conta disso. Eu já quero te avisar que você vai ficar frustrada porque isso não vai acontecer. Não é? Porque ninguém muda ninguém. A gente muda por nós mesmos. A não ser que você fale assim, ah, você quer saber? Eu vou voltar com ele, ele tem esse defeito mesmo, eu vou aceitar e aí tá tudo bem. Agora, se não, minha amor, se você perceber que você merece algo melhor, você merece um homem melhor, então você realmente bota um ponto final nessa história. Tá bom, minha querida? Porque, gente, ó, você precisa ser essa mulher autoconfiante, você precisa ser essa mulher segura pra saber o que que você quer, sabe? Não tem nada melhor do que no relacionamento você estar junto com a pessoa querendo você. Você não tem que pedir nada, assim, ficar implorando as coisas, ficar, sabe? Então, e para tudo isso acontecer, eu sempre falo, nós precisamos buscar a nossa autoconfiança, a nossa autoestima, nos valorizar em primeiro lugar,
Porque se você não se valorizar, quem é que vai se valorizar? Quem é que vai valorizar você? Não é? Então, minha flor, aí você pergunta pra mim, Vânia, mas eu quero saber mais como que eu faço pra ter essa autoconfiança. Tenha, então, conhecimentos. Olha, existe duas coisas no mundo que dá poder, que dá autoconfiança pro ser humano, tá? Um a gente costuma dizer que é o dinheiro, o outro é conhecimento. Então, o dinheiro a gente já descarta, não é? Porque de quando fala que pra dar poder tem que ter dinheiro, mas é muito, muito, muito mesmo. Então, se você não tem, então não adianta. Então vamos ter conhecimento para você ter essa autoconfiança e se tornar esse mulherão. Que jeito? Estudando, fazendo curso, buscando saber das coisas, interagindo com as amigas, nos assuntos. E uma ótima oportunidade que eu tenho para você, sabe o que, que é? É você vir aprender o curso de pompoarismo. Gente, esse curso torna as mulheres autoconfiantes, com autoestima, porque a mulher, ela se torna tão poderosa quando ela faz esse curso, que ela coloca esse homem pra arrastar atrás dela. Depois quem vem implorar amor é ele por você. Por quê? Porque você faz uma ginástica íntima com esses músculos circunvaginais, aumenta o seu tesão, o seu desejo, a sua vontade, a sua libido, você consegue ter orgasmo mais rápido. Além de você deixar esse homem louco, fascinado por você. Tá bom? Então, gente, conhecimento é coisa que ninguém te toma. Vem aprender para você se tornar essa mulher autoconfiante. Tá bom? Quer aprender? Eu vou deixar o link para vocês aqui, bem embaixo, na descrição desse vídeo, para você clicar e ir lá fazer esse curso e se tornar essa mulher incrível aí que você é da agora para frente. Tá bom, meus amores? Gente, ó, espero ter ajudado vocês. Vou ficando por aqui. Beijo!